Venezuela era una Venezuela muy bonita, que todos estábamos conformes porque teníamos comida, teníamos un trabajo y hoy en día todo se fue. Esse fluxo começou no meio do ano passado, em julho de 2016, quando começou realmente a crise econômica na Venezuela. Então houve uma imigração muito grande para cá, para Pacaraima. E nós, como igreja, nós vimos a necessidade de atender essas pessoas, porque elas estavam literalmente famintas, estavam literalmente numa situação muito difícil. La situación del país se puede decir que es grave. No hay comida, no, los hospitales no tienen medicamentos. Lo más grave de todo esto es que están jugando con la salud de todos los venezolanos. Teve una vez llegó un venezolano y ya pasando mal. Y él estaba debilitado, tan debilitado que mi marido y otro hombre llevaron él para el hospital. Y lá los médicos contactaram que ele estava com muita fome. Nós já tínhamos um projeto para começar a fazer um sopão para as pessoas viciadas em álcool, porque aqui em Pacaraima tem muitas pessoas viciadas em álcool. Mas aí quando nós começamos, os venezuelanos foi quem mais apareceram e aí pronto, nós não tivemos mais como parar, porque a gente se coloca no lugar deles. O resto do dia que eles passam é só merendando, comem algum biscoito, alguma bolacha, até chegar esse dia. É quarta-feira, é dia de sopa. Aí quando eles enchem a barriga para passar dois dias de novo. Quarta-feira, normalmente, eu acordo bem mais cedo, faço o almoço dos meus netos e depois vou para a rua fazer compra com a irmã Lourdes. Aí já viemos para a igreja. Aqui já começa, sempre tem, quando a gente chega, já tem o horário marcado, aí as venezuelanas e a irmã Nice, a irmã Maria, Neuza, já estão aqui. Enquanto elas ficam cortando as primeiras verduras, tempero, a gente já vai pondo água no fogo. Então a gente já vai dando outro ritmo de vida para eles, se aperfeiçoando, que amanhã ou depois que eles forem trabalhar num restaurante aqui, eles já sabem como cortar um legume, como preparar. Nós procuramos ensinar, não só ensinar eles a cozinhar, como também a toda quarta-feira vir ouvir primeiro a palavra de Deus. La iglesia adventista la conocí por medio de unos amigos que ya estaban asistiendo aquí. Ellos llegaron allá donde yo estaba, donde estaba viviendo. Ellos fueron, me buscaron y me hablaron sobre esta iglesia. Me dijeron que en la iglesia, aparte de las cosas de Dios, me dijeron que daban el alimento, te ayudaban con la ropa, te ayudaban muchas cosas. Aparte de eso, me han ayudado mucho. Me ha ayudado con lo que es pequeños trabajos y poco a poco, gracias a Dios, me he sentido mucho mejor, he conocido más de Dios, he conocido más amigos y eso a mí me alegra mucho a pesar de toda la crisis que está pasando en Venezuela.
ha acogido a demasiados venezolanos. Lo he podido presenciar desde el martes que he estado aquí. Vine al culto el martes, vine el miércoles. Y bueno, pienso venir hoy y estar viniendo mientras esté aquí y que Dios me aperture esta día. Y que me aperture trabajo y que me aperture todo lo que ando buscando. Muchos no acreditan en la Biblia, no quieren saber. Mas aí aos poucos eles vão ouvindo, vão prestando atenção. Quando pensam que não, estão ouvindo uma boa palavra de Deus. Nós procuramos fortalecer a amizade com essas pessoas e ajudar não só com a alimentação. O que a gente está fazendo o nosso dever, né? De cristão. E cuidando das pessoas que precisam mesmo. E agradeço muito a Deus por... Já vou completar 70 anos e Ele me dá força de fazer essas coisas. E peço todos os dias que Ele me mantenha firme até o final dos meus dias. Não tenho o dom da palavra para me pregar e tudo mais, nem para cantar, mas eu gosto de fazer isso. Eu faço com amor, eu faço com carinho. Eu acredito que esse é o meu dom.